Esse trambiqueiro tinha uma vida dos sonhos. Só não imaginava que fosse cair num golpe. Vocês estão indo pra onde? Meia, né, meu amigo? Não! Até que foi parar no subúrbio. Pelo amor de Deus, cheio de coisa pra fazer amanhã. Sai! Atira pra lá! Atira pra lá! Wilson, conserta esta! Ih, a luz voltou, maravilhosa. Ai, Tiago, sabe o que tava faltando mesmo? O quê? Ai, o marido. Não é Seca, tá solteiro? O quê? Shrek! Ah, vai deitar! Cercado de figurinhas muito loucas. Sabe pra onde que eu vou? Pro meu apartamento no Leblon! Oi? Que isso? Vem dilúvio aí, gente. Melhor separar a Terezinha e Ferdinando, que se passar a Arca de Noé, já coloca eles. Ah, sai daqui, ó, seu leite azedo. Melhor que eu sair daí. Vocês vão ter que arrumar outro lugar pra ir. Oi? Hã? Mas se livrar dessa galera não vai ser fácil. Só no mármore, hein? Que mármore, Terezinha? Isso é granizo. Que isso? É só o começo de muita gargalhada. Se me perguntar como é que é o Meyer, esqueci. A gente tá fazendo a decoração aos poucos, mas já deu pra dar um up, né? Não deu pra dar up nenhum, não, ô Araci Balabanian. Todo mundo pra rua, vamos ver como é que os leblonês se comportam. Andam, comem, bebem. Gente, ela tá jogando areia. Gente, para! Meu Deus do céu. Ela vai se afogar. Iemanjá devolve. Iemanjá não gosta de oferenda assim, não. Você só precisa encontrar um comprador pra essa cobertura. Mas quem vai comprar esse apartamento, gente? Michael Jack faleceu. Ai, que não tá no momento bom. Xuxa foi pra Record. E teve boatos que eu ainda estava na pior. Se isso tá na pior. Olha esse travesseiro, isso aqui é pena de ganso. Aqui tem muito ganso morto aqui dentro. Obrigado, senhor. Você mata esse ganso todo. Bota esse ganso todo aqui dentro, gente. Oba, lá vem ela. Tinha que me botar de mulher esse filme, né, idiota? Você é muito melhor atriz que ator, todo mundo sabe. Eu só querendo emplacar uma coisa séria, fazer um filme cult, só pra vocês já assistirem. De repente, até botar o Fernando Meirelles pra dirigir, tendo que vestir mulher essa merda. Paparazzi! É. Gente! Paparazzi! O que eu posso jogar assim em mim pra parecer mais máscula? Tem gramada? Comigo é parada de macho, MMA, jiu-jitsu. Depois ir pro banheiro, tomar uma ducha com os camaradas, sacou? Todo mundo junto. Gosta, não? Oi? Amor, porque assim que é pra chamar que eu vou. Se você quiser, é pra te dar. Porque eu não resisto ao teu poder de sedução. Sabe com o que você vai ficar parecido? Com a Letícia Spiller? Não, com a Cuca do Sistema Capa. Meu amor! Vai de escola ou filme? Dá licença aqui, querido, que não tem nem necessidade de ter essa figuração toda que tá atrapalhando o filme. Ninguém olha pra vocês, olha só pra mim. 1º de outubro nos cinemas.